família JR03 na área, começando mais um videozão aqui pro canal. Rapa, mano, antes de começar esse videozão, a gente fazendo as entregas dos casacos aí pros moradores de rua, que, mano, ficou sem palavras esse videozão, vocês vão ver o vídeo. Mano, eu quero só agradecer de coração a todos que me ajudaram nessa campanha, a todos, o pessoal que me ajudou a entregar o casaco, tanto o pessoal que doou o casaco, mano, sério, vocês são sem palavras, vocês não têm ideia da felicidade que eu fiquei de, mano, sair na madrugada e chegar lá pros moradores de rua, entregar o casaco e ver o sorriso no rosto deles, a gente entregando um casaco, sabe? Então, tipo assim, rapa, isso aí é gratificante demais. Tenho que agradecer também bastante minha família, principalmente minha mãe, que ela me apoiou bastante no começo quando eu falei. Ela falou: não, filho, vai, divulga, você consegue fazer isso e tal. Mano, mãe, brigadão, te amo. E, mano, é isso, rapa. O videozão ficou chique, mano. Então, brigadão geral que ajudou. Vai ter outra, foi primeira de muitas que a gente vai fazer. Vai ter outra. Então, rapa, sem muita enrolação, bora pro vídeo. Que ficou chave, mano. Top. É nóis, pega o videozão. Salve, salve, família. JR03 na área aqui, ó. Chegamos aqui, vamos fazer aquela boa ação que saiu aí no vídeo anterior. Estamos aqui com o geral pra fazer as entregas aqui do casaco. Conseguimos bastante casaco pra arrecadar. E, mano, já se inscreve no canal. Quem não está inscrito, já deixa o like pra fortalecer. Vamos colar aqui que a rapaziada tá tudo aqui fora. E, rapa, dá um salvão aí, ó. Geral aí, ó. Vamos sair agora. Nascimento, geral. E é isso, rapa. Pega o videozão aí que vai sair pedrada. Nós entregando aí pra todos os moradores de rua aí, pra evitar um pouco dos frios que eles passam, fechou? É nóis, família, então pega o videozão. Geral, rapa, aí, ó, saindo várias motos, conseguimos juntar aí, ó. Tem moto aqui, tem moto atrás. Geral rolando. Vamos fazer as entregas aí, pra quem precisa. Mas tudo bem sem olhar quem. Sua, rapa. Só salve. Só salvinho na garupa do. Só salvinho. Tá aí todo mundo aí. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Essas noites de frio aí, ó. Tranquilo? É só nosso filho, é o skate. Ah, beleza. O skate aí, ó. Esse aqui, ó, pra senhora. Isso. Não sei se serve, mas já ajuda. Não, mas que serve sim. Tá bom? Põe o casaco. Essa aqui, Tatia? Não, devia. Né? Ah, mas não, mas aí, tia. É. O que não vale é não passar frio. É, verdade, verdade. Aqui, ó, tem um de mulher aqui, ó. Ó, tá bom, tem um de mulher ali, ó. Que é um de mulher, pode trocar, ó. É, presente dos seus namorados, ganhou. Olá! Da hora. Uma corrente de prata e um a zero, né? É isso aí. Tira uma foto do meu, depois eu te passo. Demorou. Mas tem que ver quem vai te servir, pô. Tem um ali, ó. Tá muito frio. Tem que se esquentar um pouco. Ah, já veio essa aqui, já coloquei já. É? Coloca essa pra ficar mais quente agora. Agora vai ficar quente, hein? Agora não passa mais frio. Aí. Serviu, serviu? Serviu. Aí sim, hein? Só parou na modelo da Gisele Bint, hein? Ei, ação hora, solidária, mano. Aí, ó. Só a rapaziada aí, ó. Pessoal, mil grau. Da hora. Mais um aqui, ó. É nóis. Tamo junto, família. Ei, boa noite, tia. Fica com tal? Deus. Ficou direitinho? Da hora. Fica com Deus, tia. Aí, hein? Boa noite. Obrigado. Falou. Você também. Ação solidária. É isso, rapa. Muita gente aí fala que grau é crime. Que grau é isso, grau é aquilo. Aí, rapa, nós tá saindo e na muita, rua aí, ó. E muitas das vezes nós pega as roupas e joga fora, entendeu? Tem muita gente que precisa de uma roupa aqui, ó. Dá essa atenção, ó. Pode ver, ó. A felicidade aí, ó. Aí, nós tá fazendo videozão. Pode gravar? Pode gravar. À vontade. Mesmo, galera. Aí. Só agradece. Primeiramente, boa noite, boa noite pra nós. Pra nós. Boa noite pra nós, isso aí. Seja bem-vindo. É nóis. Boa noite. Cachorro não morde não, né? Não. Morde não, né? Poder arrancar a perna, fudeu, mano. Boa noite pra nós aí, tranquilo. E aí, rapa, fala aí, essa noite aí, tá muito frio, mano? Nessas noites aí. Mas só agradece, fortalece a comunidade aí no ar. Da hora, da hora. Antigamente era bem mais forte. Bem mais forte. Entendeu? Mas. Sempre vem. É um bagulho top, tá ligado? Nós é tudo do morro também, nós é favela, tá ligado?
Pô, entendeu? Acho que é. É, é um bagulho de coração já. A gente até ganha. Nós ganhamos muita roupa, assim, às vezes. Às vezes a gente até perde. E leva, né? Verdade. Os bagulhos de alimentação estão levando, irmão. Nós tá vendo uma mais pra frente aí de carro pra nós já dar um alimento, entendeu? Um lanche. Mataram nós de susto, mas tudo bem. Aí, abre eles aí, vê se dá uma servida e tal, aí, vê se não vai ficar pequeno, se vai ficar grande. Deixa eu vir também, tem uns parceiros nossos aí também que aí nós. É isso, fechou direitinho. Não é importante, pai. Às vezes aí, ó. Até os que não servem de nós, nós guarda. Certo? Sempre tem uns parceiros nossos. Que é maior. Serviu aí, rapa? Da hora! Da hora, cara. Aí, quem tá com a calça? Pega uma calça pra ele aqui, ó. Aí, vem aqui, aqui deve ter alguma coisa aqui. Já fica com essa mochila aí, ó. Da hora, rapa, da hora mesmo. Rapaziada. Ó, esse serve em mim. Serve? Se serve, tá ligado. Só de olhar já sabe que serve. É isso aí, da hora. Qual? Esse aqui? Com certeza, irmão. Vocês são de Santos mesmo? É, nós é do Morro São Beto, aqui do lado. Tá ligado? É isso mesmo, cara. São Beto ali tem a carta reciclagem pra também subir. Da hora. Aí, ajudado, isso mesmo. Tá de quando ele passa. É nóis. Tamo junto. Tá aí, ó. A comunidade, o que ele tá fazendo aí, pô. Certo? Pelos sofredores nas pistas aí, certo? É isso mesmo. Poucos que fazem isso aí, cada vez que a gente vai compensar, porque Deus abre as portas, mano. É isso mesmo. Nós acha que não tem mudança, eu acho que tá fazendo aquele movimento, mas você nada espera, o cara caramba, a gente é aquela expressão lá atrás, lá na frente, Deus pode abrir as portas, mano. É isso mesmo. Mas o maior pensamento é que a auto-sociedade, que é que nós se destrói entre nós, mas não, nós somos mente pensante, nós paramos, reflete e mostra aí, ó, a certo, a diferença, que nós somos uma batida só, unida. É isso mesmo, da hora, certo? Fechou, obrigado, fechou. Boa noite, nossa noite vai ser maravilhosa, da hora, só de ver isso, tá ligado, que os bagulho não é dos melhores, mas a gente tá podendo ajudar, aí, pouco pra nós é muito, muito pra nós é pouco, galerinha, só de aí, a visão é ó. Mas vocês têm lá em cima, molequinho. É nóis, bora pro próximo. É, a meia já foi, a meia. Calma aí. A meia aqui, ó. Aí, onde tem a meia aí? Quem tava com a meia? Tá aí? Família, desliga o farol dessa merda aqui. Aí tinha uma meia aqui, ó, pro senhor. Já ajuda, fechou? Vamos tirar aqui nosso casaco aí, ó. Fechou, tudo certo? Beleza. Boa noite aí, ó, senhor, fica com Deus, fechou, que Deus te abençoe aí, valeu, obrigadão, hein, boa noite. Bagulho corta o coração, mano, na moral. Aí, rapa, bagulho é louco, mano, sem palavras, rapa, sem palavras mesmo, bagulho é da hora ajudar quem precisa, tá ligado? Então, rapa, aí, primeira vez que a gente tá julgando, vai ter a segunda, a terceira, a quarta, se Deus quiser. Então, rapa, já que você aí, ó, fuz o seu guarda-roupa aí, se você ver que aí não tem nada, mano, aqui, ó, acessa o link aqui, ó, o primeiro link da descrição, vai ser o meu Instagram, me chama lá no Instagram, tá ligado, rapa? E, mano, o que você puder doar, touca, meia, calça, casaco, qualquer coisa, rapa, qualquer atenção, coisa. Ó, filma ali, Júlio, filma ali, na moral. Aí tu vê um senhor de idade, ó, tá ligado? A gente como? Deitado na nossa cama, como agasalhado, coberto. Aí vê aí, ó, no relento, sereno. Tiozinho aí, ó, poderia ser nosso avô aí, tá ligado?
Verdade. Independente do que o cara fez, tá ligado? Independente, ele tá ligado. Independente do que ele fez, só que, tá ligado? Às vezes o cara tem um filho, pode ter um filho, criou um filho, e o filho não tem nenhum pingo de. Sei lá, tá ligado? É ser humano. Independente do que fez, é ser humano, verdade. Já era. Bagulho é. Sem palavra, tá ligado? Não dá nem pra falar, não mano. Não tem. Bagulho, o olho já enche de lágrima, porque, porra. É foda, rapaz. Mas é isso, a gente tá aí pela primeira vez. Graças a Deus. Deus tá ajudando a gente aí. Vambora, vamos pra cima e vambora que a gente vai agasalhar mais um. Então é isso. Só salvinho. Só salvinho. Fui. Já era uma calça, um casaco aí. Acho que eu sou meio pequeno. Se quiser pra mim, mano. Aí. Da hora, fechou? Nós estamos gravando aí pro YouTube aí. É nóis. Pronto, agora é. Agora não passa mais frio, né? Não passa mais frio. Já era. Da hora, é nóis. Tamo junto. Boa noite aí, hein? É nóis, tamo junto. Valeu, brigadão. Obrigadão, é nóis. Valeu. Obrigado.